Saudações. Vamos para o próximo combate enxadrístico contra a máquina. Check. Check. Check duplo. Check. Check. Descoberto. Não adiantou muita coisa não, viu? Check. Ho. Next fight. Esse foi o nível 1, Stockfish. Vamos para o nível 2. Que isso? Check. Inacreditável. O impensável acontece. Check. Finalizar logo. Impressionante, hein? Check.
Não pode capturar porque não pode expor. Eu cheque aqui com o bispo. Cheque. Mate em 3. Cheque. 1. Desloca o rei. 2. Checkmate. É assim que funciona. Não vou pro nível 3 porque tem uma turma vindo aí. Deixa eu ver. Não, estão no recreio. Dá pra ir pro nível 3 sim. Nível 3. Se eu fizer isso, cheque. Tá pregado. Cheque. Cheque. Tá pregado também aquele cavalo. Se eu jogar aqui, ele vai dar um cheque, claro.
eu posso fazer isso aqui. Cheque. Mas eu vou fixar essa torre aqui. Deixa eu ver se tem. Aqui eu perco a torre. Então é fixar uma torre ali. Que isso, cara? Desespero. Finish him. É assim que funciona. Muito obrigado e até a próxima.